Ô, meu som, boa tarde, tudo bem? Fazer um vídeo aqui, ó, de teste do aparelho, esse sistema modular da Kenwood, com as duas caixinhas ali da Kenwood também. Elas não são exatamente deste modelo, mas elas têm a mesma impedância, potência, as características técnicas. Tem um som muito legal essas caixinhas, né? Tá aqui, ó, tem um tweeterzinho dome de seda, que é uma qualidade muito bacana, um médio, aqui o médio grave, né? Aqui também os falantinhos estão bem bacanas. Nessa daqui tem aquilo, como eu te falei, lá tem essas marquinhas aqui que eu tive que, né, dar um acabamento aqui na caixinha, mas ela é bem discreto. A tampinha tá aqui, né? Essa tampinha tem esse lado, tem um quebradinho na tampinha aqui, ó, no engatezinho, ó, tá vendo? Os outros três estão ok. E aqui os todos estão ok, aqui ó, tudo direitinho. Vou deixar eles estampados assim para a gente poder ouvir o áudio com mais clareza, né? E preparei aqui uma caixa que eu acho que vai ficar melhor do que aquela, porque eu vou mandar com caixinhas de som como a gente combinou. Deixa eu pegar aqui a cadeira para facilitar para mim. Separei aqui, ó, no isopor para usar ele nessa embalagem. Bom, tá aqui, ele tá com o reloginho ali, timer. Né? Então deixa eu. Tá muito claro. Essa câmerazinha não é das boas. Bom, power, um leve toque, ó. Já ligou, que bonito. Olha esse cristal como tá cristalino, cara. Não sei se vai dar pra ver bem. Você vai ver isso ao vivo como é bonito, cara. Ó, limpinho. Tá rádio, olha só. Tudo bem limpinho por dentro, tanto no vidro ali do display, quanto no acrílico. Ah, tá na função CD aqui, deixa eu colocar. A primeira função é esse Data LD. Eu já deixei ligado ali, acho que deve estar tocando o cabo de áudio. Vamos começar pela sequência, ou seja, auxiliar. Esse auxiliar ele tem entrada e saída, vou mostrar lá atrás. Tape, Tuner, CD. Então, tá aqui, ó. Eu liguei basicamente essa saída aqui, ó. Tanto que se eu dar um play aqui, ó. Olha lá. Vou dar um pause. Vou dar um pause aqui, ó. Olha lá. O som parou. Continua. Tá ligado ali atrás. Music America Live presents Johnny Mathis. Celebrating his 25th anniversary as a performer, taped live in concert at the Holiday Sky Theater in Merrillville, Indiana. With special surprise guest, Denise Williams. Deixa eu mostrar aqui atrás. Ladies and gentlemen, Mr. Johnny Mathis. Aqui atrás, uma entrada e outra saída. Então, essa entrada e essa saída, porque ele é para data, é DAT, né? Digital Audio Tape e Laser Disc. Tá? Então, ele tem uma entrada e saída. Tem que se desconectar, olha só. Só que tentar. Deixa eu puxar esse fio pra cá. Tá meio curto. Se eu tentar colocar aqui, ó. Ó, não tem som. Porque é saída. Aqui é entrada, lado de lá. Lado de cá. Ok? Os conectores, tá tudo aqui, ó. Eu coloquei um fiozinho de antena só. Tudo zeradinho, limpinho. Mano, limpei todos os cabinhos, ó. Tudo limpinho. Ali, ó. Olha que grave e profundo esse aparelho tem. As caixinhas surround, tá? Saída aqui, ó, duas. Saídas daqui também, de áudio convencional. Olha lá dentro, como tá limpinho. Tá vendo? Ó. Limpinho, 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 já revisado, tá? Deixa eu baixar o volume. Eu reviso as soldas, tá? Porque aqui são três placas, ela tem a principal lá embaixo, uma lateral aqui e essa superior. Todas elas eu retirei, revisei solda para tirar a solda fria. Aqui a saída do dissipador de potência. Limpinho também, olha. Transformador, olha o tamanho desse transformador, cara.
Ele é basicamente o tamanho de uma palma. É grande o bicho. Esse aparelho tem uma potência bacana. Bom, vamos lá. Vou colocar aqui esse cabo para cá. A teste de FM eu liguei naquela antena, só um fiozinho só, já deve ser o suficiente. Ele está no modo japonês, né, que tem a rádio vai até de 76 para cima e... Bom. Interessante que na câmera aparece a poeirinha. Cara, definição muito top. Aí eu deixei na inteligência artificial. Ele compensa de acordo com volumes, quer ver? Ele altera. Conforme você abaixa o volume, ele aumenta o grave e agudo, que é o loudness inteligente. Bom, então aqui tá. Testamos esse aí, vamos pro tape. Tape, mostrar ali. Olha que bonitinho que tá ali dentro, limpinho, tá? Também. Vou usar essa fita, ela não é a melhor gravação, mas eu tô providenciando fitas melhores. Tá abafado o som dela, tá vendo? Mas isso é a minha fitinha, velho. Olha lá, pro outro lado agora aqui, ó. Ela mudou de lado, tá vendo? Vamos aqui, ó, avançar. Voltar. Olha lá. Dá pra ver bem. Stop. Play desse lado. Tá seco em São Paulo, hein? Vamos mudar aqui, vai mudar de lado ali, ó. Deixa eu beber uma água aqui. Hidratar a garganta. Próximo tape. Tá aqui desse lado aqui, um ali. Falsa. Olha lá. Não correrá. Primeiro negando. Pro outro lado. O cocheiro não chegou. E Abraham Lincoln disse, minha filha, o que que tem? Avançando. Voltando. Não correrá. Primeiro negando. Chegou. Você vê? Os dois auto reverse funcionando bonitinho. Vamos proceder. Olha que gavetinha macia. Esse CD é uma cópia, tá? E eu não gostei dessa qualidade dessa mídia, é muito ruinzinha. Mas quando tá lendo nela, é um teste que eu tenho de ver que mesmo numa mídia ruim, funciona. Eu até preciso providenciar pro meu uso, pessoal, algumas uns CDs bonitinhos, sabe? Pra fazer backup das minhas mídias. Então, já tá lá, rapidinho, você viu? Rapidinho ele já identificou. Vamos dar um play aqui. Vamos passar a próxima música. Tem 11 músicas aqui. Curioso que conforme você mexe no volume, ele equaliza o som para o melhor do volume humano. Você baixa bem o volume, ele já sobe grave e agudo. Para compensar. Eu deixei no AI loudness. Muito interessante, né? Pause, eu vou apertar uma vez aqui, ó. Pause, você vê que funciona, um leve toquezinho funcionando. Mais uma faixa pra frente. Outra faixa. Ah, esse CDzinho já tá... Aí, opa.
faixa 4, toca a faixa 4. É. Já tá morrendo o CD. Tem que arrumar uma mídia decente. Faixa 5. 6. Eu tava assistindo um vídeo de um camarada especialista em gravações de mídias, MDs, CDs, e ele estava explicando sobre os CDs, né? Como comprar uma mídia boa. E segundo ele, não existem mais, sabe? Deixa eu até aumentar o volume aqui um pouquinho. Aqui, ó. Próximo. Faixa 8, 9. Tá indo bem, ele tá bem parrudo, né? Segundo ele, as mídias brancas, assim, prateadas, não são boas. Ela tem baixa reflexibilidade. Reflexão. As mídias mais escuras são as melhores. É por isso que nos PlayStations antigos as mídias eram escuras e as mídias cópia piratinha tinha que ser mais escuras. Não sei se o pessoal lembra dessa época, mas eu não sabia disso, ele estava explicando, ele mostrou ali no laboratório dele a diferença no osciloscópio de uma mídia assim, né? Essa mídia aqui, uma mídia muito fraca, e ela dá... A leitura que o laser consegue fazer é muito sacrificada com esse tipo de mídia. Então, basicamente, eu uso essa para... Se estiver lendo uma mídia dessa, ele lê tampa de Nescau. É uma brincadeira que eu faço. Então, tá aí o CDzinho. Leve toque, tudo funcionando, os botõezinhos, né? Próximo da lista, então vamos aqui. TB, tape, CD, Tanner. Falta o Tanner. Aí, ó. Aí, deixa eu ver o Tanner pra baixo. Tem uma rádio aqui. Super Woofer. Que tem 90.5 aqui pra onde é que é pra... essa aqui é pra cima. 90.5 tem uma rádio. Ah, não tem, ele vai até 90, tá vendo? Eu sou a Daiane Silva. Fui recebida. Tem que mudar a configuração. Isso eu não tenho no manual, não, eu não tenho como fazer isso. Ah, balanço, falta. Deixa eu baixar aqui. Balanço, esquerda, desligou, balanço, direita, morreu, sem ruído nenhum, tá vendo o balanço, bem bacaninho, tá aí, teste completo, expliquei lá atrás do, a questão do, da entrada e saída do auxiliar. O auxiliar tem um lado que é entrada, outro lado que é saída, tá em japonês. Bom, deixa eu preparar essa caixa, já tem 13 minutos de vídeo. As caixinhas estão aqui. São Kenwood. Esse aparelho, basicamente, ele tem 110 watts de saída por total, 55 total por canal. As caixinhas são de 50, né? Então ela está dentro ali da tolerância. Vou parar aqui. Esses cabos aqui são meus de teste, tá? Eu não envio eles, que é da minha bancadinha aqui. Olha que porrada! Desliguei. Desligar o DVD.
um detalhe, tá? Você me parece uma pessoa que já conhece o assunto, mas essas travinhas, se você aperta ela pra dentro, assim, ó, você faz esse sentido, apertando assim, ó. Deixa eu ver se dá pra ver bem na câmera. Então você vai apertar, aí puxa. Apertou, puxa. Apertou, puxa. Pra você, mesmo, não é necessário falar isso. Às vezes alguma pessoa que tá assistindo o vídeo pode, às vezes, querer forçar alguma coisa e não é o caso, né? Bom, separar por módulo. E vamos embalar isso no ritmo rápido. Eu acabei ainda nem almoçar. Não almocei ainda, a gente se falou agora há pouco. Preferi terminar ele e postar o vídeo primeiro, né? Plug original do Japão, tá? Fio original do Japão. Você vê que a maleabilidade desse cabo é outra história. É um cabinho macio. Cobre de verdade. Então, o módulo. Vamos colocar plástico em tudo. Eu vou arrumar um plástico melhorzinho, porque esse aqui é muito grande. Vou pegar lá em cima desse aqui, menor, para os módulos. Esse maior para as caixas. Eu já comprei para isso. Bem bacaninha, né? Protege a caixa.
Antes que eu esqueça, eu sempre faço isso no vídeo. Balança está zerada. Esse é o módulo amplificador. Eu vou colocar os quatro juntos. Doze quilos, 455, somente o aparelho e o cabo de força e os flats, só. 12 quilos, 455 gramas. Isso é uma coisa que eu sempre faço, estava esquecendo de fazer. Deixa eu pôr mais para trás aqui, que a caixa vai ser grande. Esse não vai caber. Vou ter que pegar os maiores. Esse aqui é maior que esse aqui. Não esquece que ele é 100 volts, tá? Tem que usar o aparelhinho, um transformador de tensão. De preferência, você pode até fazer um usando um estabilizador.
antigo. Você sabe usar dois computadores? Pega um que a entrada seja 220 e você consiga uma saída 100 volts. A saída seria 110, mas no estabilizador, os estabilizadorzinhos que vendem por aí, é possível tirar um cap interno com a tensão abaixo de 110, de 127. Isso favorece o aparelho. Agora eu tenho que posicionar isso. Um ajustezinho aqui. Senão não vai caber. Perfeito. A amostra aqui está ficando. Maravilha. É isso aí. Um pedacinho. Menos que isso, hein? Esse aqui deve dar. Perfeito.
fazer um enxerto lateral. Basicamente, isopor no fundo, totalmente no fundo, nos quatro cantos tem isopor. Aqui tem nessa quina, tá vendo? Isopor de quina. Olha a distância aqui, tá bem aproveitado o isopor. Aqui de quina também tem grosso. Quina também, ó. Vou arrumar mais um de quina aqui, as quinas ali por papelão. Para dar mais resistência mecânica. Falta uma quina aqui. Fazer mais. Essa aqui. Vou pôr um no meio desses dois aqui. Isolado, isolado, isolado. Fazer isolação entre eles. Então, papelão entre cada módulo, tá? Papelão extra aqui. Thank you.
embora rapidinho. Ah, o controle remoto. Puta merda. Esquecendo o controle. Poxa vida, hein? Vamos abrir. Pô, tava tão bom, né? Essas fitas caras pra caramba. Vou botar o controle aqui no meio, ó. Aqui, ó. Aqui ele tem uma proteção de isopor. Joia. Ficou joia, joia. 40. Puxa. De novo. Eu gosto de fazer esses cantos porque ele ajuda a dar resistência mecânica na caixa. E é uma característica de lacre também, né? Sem falar que um aspecto mais bonito, resistência mecânica, serve como uma forma de saber se foi aberto ou não. Tem mais um porquê que eu esqueci. Não é. Pesadinho. Finalizando, deixando as coisas em ordem aqui, mais uma vez a balança, cadê esse lado aqui, virada, aqui a balança, pesadinho, hein? 20 quilos, 225 gramas. É um aparelho parrudo, meu, pesado. Aí, meu som. Bom, caixa bem feitinha, bem protegida, do padrão que eu gosto de fazer. Lacrando aqui, dando resistência mecânica. Evita entrar bicho também, protege mais a caixa. Vou levar nos correndo hoje para vocês.